Luz seca. Mas depois, na hora que estiver acabando aqui, eu vou explicar aqui que é a luz seca, tá? Para vocês. Para quem não sabe, lógico, né? Porque tem pessoal que já sabe, né? Eu vou dar um toque de acabamento aí. Esse é o marrom. Mas depois a gente dá. Acaba. A gente vai dar mais uns toques, tá? Depois. Verde pântano também, um toque. Porque a gente vai acabar, vai fazer as unhas, tá? A gente pode trabalhar com estêncil para ajudar a gente no aumentar um pouquinho, por exemplo, se vai fazer uma coisa muito rápida, por exemplo, vem um cliente e fala: ah, eu queria isso daqui pra ontem, né? Porque a maioria que é pra ontem. Aí você faz, você pede ajuda pro stencil, né? Aí você faz um desenho mais simples e elabora com o stencil. Que tem uns stencils maravilhosos, gente. Fica maravilhoso. Eu não sei se naquele zoom que eu trabalhei com um pouquinho de stencil também. Aqui, ó. Aqui tem um pouquinho de stencil, porque eu queria aumentar pra cá, né, dessas uvas. Tá? A gente põe stencil. Se bem que esse é bem grande. Mas eu gosto muito dos stencils para trabalhar. Agora nós vamos trabalhar com o vinho. Vinho. Então, como eu disse para vocês, eu vou fazer um negócio mais simples. Uva e o vinho. E eu gosto de usar um pouquinho de um azul escuro, pode ser. Pode ser o azul, pode ser o petróleo e pode ser o azul marinho. Eu vou usar o azul marinho agora. Depois a gente vai elaborar mais, tá? Vou dar uma tampadinha nas tintas, porque elas vão secando, né? Daqui a pouco eu venho abrir vocês de novo. Calor, daqui a pouco não. Meu vinho não quer abrir, esse vagabundo. Tadinho, né, gente? Ele serve a gente fica xingando, menininha. Sabe que. E pode trabalhar com lilás. Pode trabalhar. Mas nós vamos trabalhar como. Nossa, meu. Tá, não tá legal. Também você nem olha antes, né? Ai, gente. Barulho. Aí eu vou. Vamos brincar agora de rebolar. Né? Eu vou com o mesmo pincel. Depois eu posso ensinar para vocês também a usar os outros pincéis. Para fazer outras técnicas, né? Ó. Vamos diluir um pouquinho. Meu clareador está durinho, que eu acho que deve ser porque a gente deixa meio aberto, né, gente? No calor. Aí eu vou vir fazendo. Vamos rebolar. Eu vou pegar clareador e silk e. Né? E ó,
Vamos brincar de rebolar. Eu vou fazer alguns assim, ó. Tá? É um pouquinho de tinta. Esse é o vinho, tá, gente? É o vinho que eu estou usando aqui. Dá pra ver aí? Não sei, deixa eu dar uma olhada pra ver se tá dando pra ver direitinho. Acho que. Tá dobradinho aqui. É igual eu falei, gente, esse é mais um teste do que. Mas eu vou. Para a gente evoluir, a gente tem que começar. Eu nunca coloquei aqui que eu tinha medo, né? Agora tem que. Tem bastante burocracia. Agora no YouTube. Agora, como o meu vinho tá molhado, eu posso vir com branco. Porque ele não vai ficar totalmente branco. Esse pano tá dobrado aqui. Vou pegar um pincelzinho menor, ver esse aqui. Meus pincéis tá pedindo o outro, gente. Tadinho. Só vou dar uma luz aqui. E tá tão durinho esse pincel, gente. Bichinho, sério aqui. Muito branco. Ó, aí eu gosto de começar da ponta pro centro. Por quê? Porque as uvinhas ficam uma em cima da outra, né? E aí, as uvinhas que eu deixo mais pro ladinho, eu gosto de deixar elas mais escurinha. As que fica mais pra cima, mais clarinha. Né, que fica mais luz, então dá um volume, tá? Aí eu vou dar uma sombreada que eu vou misturar, ó, o azul. Vou pegar outro pratinho. O azul. Ai, esse é o azul marinho. Com o vinho, ele vai misturar, eu vou misturar para fazer sombra, ele vai ficar um violeta. Aí eu vou fazer uma sombrinha aqui, ó, tá vendo? Ó. A uva, gente, é um mito, não é difícil, ela dá trabalho porque a gente tem que fazer uma por uma, mas é uma frutinha, gente. A gente fala, ah, mas o é muito difícil. Não é difícil. Ela só dá trabalho porque ela é um, tem que fazer uma por uma, não é? Esse pano aqui, ele tá bem sequinho. Então, vamos ver se eu consigo trabalhar com esse pincel mais macio para dar um toque. Esse é um toque de luz. De volume, pra dar um volumezinho, tá? Mas a gente pode pôr a luz refletida direta. Que seria aquele pontinho famoso que a gente faz.
Olha como já ficou lindinho, né? Aí a gente dá uma sujadinha aqui na beiradinha pra fazer uma outra uvinha aqui, ó, tá vendo? Um roxinho. Tá, ó. É só a limpezinha do pincel, gente, ó. Aí vamos continuar nas uvas. Vou pegar o pincel maior. Que eu não sou boba, né? Ah, essa é uma cor muito linda. Eu gosto muito desses tons aqui. Aí eu posso, por um lado, eu coloco mais escuro, mais claro. Então, eu acho que eu gostaria de pôr mais folhinha, mas depois a gente coloca, tá? Vamos no vinho puro. Vamos no vinho. Nossa, um vinhozinho agora, hein? Com clareador e silk. Vamos lá, vamos diluir. Tá? Aqui eu vou deixar um miolinho aqui. Aí eu vou já dando um acabamento para não ir secando. Peguei muito aqui. Vamos lá no outro pincel. Esse pincel tá durinho, por isso que eu não tô gostando dele. Enquanto ele está úmido, por isso que eu vou fazendo aos poucos, tá, gente? Essa é uma das cores que eu uso para uva. Tem várias coisas que a gente, cores que a gente pode colocar nos cachos de uvas que ficam maravilhosos, tá, gente? Esse daqui é a cor. Primeira cor que eu me apaixonei para fazer uvas. Né? Porque eu amo fazer uva, eu amo pintura. Uva, né? Tanto a fruta como a pintura, elas pintadas. Eu acho maravilhoso uva. Nem sei quanto tempo já foi. Já vou dando uma luz aqui, porque o pincelzinho ele tá sujo de branco. Aí eu vou lavar o pincel e vou vir com aquela misturinha de vinho, azul e o vinho, tá? Que ele vai virar um violeta escuro. Eu vou escurecer aqui, porque essa uva tá muito grande. Vou mais vinho aqui nesse negócio.
tonalidade que dá. Aqui eu coloquei muito. Mas já já eu já vou arrumar essa bonita aí, né, gente? Essas daqui a gente deixa elas mais claras, por quê mesmo? Porque elas estão por cima. Vou limpar o pincel aqui. É maravilhoso, né, gente? Eu vou deixar um buraquinho aqui. Vou fazer um fundinho aí. Com siena. Pra não atrapalhar a gente aqui. Siena natural. Cadê o marrom? Olha esses bichinhos de luz. Faz parte da cena. Não é doce. Essa daí não é doce não, bichinho. Solvinha não, ainda não é doce, né, gente? Eu faço um galinho aí. Vou ver de longe pra ver se tá bom. Tá indo bem, né? Vamos lá. Vou colocar a clareadora aqui. Aqui, gente, eu vou fazer um... Esse, como ele é o maiorzinho, eu já vou misturar os dois. Por quê? Porque eu quero, tem um lado que eu quero fazer mais escuro. Quero fazer mais redondo, quer dizer, com mais volume. Carminho, vinho, né? Azul. Essa cor é a misturinha do azul com vinho, tá, gente? Vou fazendo as beiradas primeiro, porque eles vão de baixo pra cima, né?
Aí no meio eu coloco mais vinho. Que bagunça, meu Deus. É uma bagunça. Aí a gente vai o quê? Marcando. Vamos marcando com o branco enquanto está úmido, né? Trocar o pincel. Eu pego esses pincelzinhos número 8. Já feita a barbinha, né? Eu falo fazer a barba do pincel é. A gente debasta ele, sabe por que a gente faz isso? Antigamente vinham os pincéis bem abertão, bem antigamente mesmo, eles eram assim, ó. E até hoje às vezes vem aberto. Mas os artistas, não sei se alguém já ouviu falar que os artistas gostava dos pincéis velhinhos. Os pincéis mais velhinhos é o que mais gostava. Então, é os pincéis gastos. Por isso que hoje em dia a gente já, em vez de esperar gastar, a gente mesmo gasta eles, né? Não vou fazer essa aqui mais pra cima. Essa aqui eu não sei, não sobre esses daqui, né, gente? Mas eu já vou dar um jeito nesses meninos aqui. Calma aí. Sujeirinha de branco, né?
Tem uma cor também, gente, que é o uva, só que o uva, ele tá, o meu uva tá, não tá legal pra usar. Tem também uma cor que chama berinjela, mas vamos fazer essa daqui com, só com essas cores mesmo que eu tô fazendo. Vinho e azul. Porque antigamente, não muito distante, um tempo não muito distante, só existia essas cores aqui. Então a gente tinha que ficar misturando pra... E tem o violeta, só que o violeta, eles são mais claros, entendeu? Eles não, eles são mais vivos um pouquinho. Então eu queria, a gente queria cores mais mais escuro um pouco. Lava o pincel. Agora eu vou sombrear ali. Uma escuridão. Deixa eu bater o vinho. As uvas geralmente elas não são tão redondas. Tem algumas redondas, gente. Vinho, uvas mesmo. Mas elas ficam tão bonitas e redondinhas, né, gente? A gente vai escurecendo e retocando e dando uma vida para o nosso paninho de prato, que acaba ficando muito legal, não fica, gente? Nossos paninhos, né? As artesãs fazemos eles se transformarem em verdadeiras obras de arte, né? Não é, gente? Fala a verdade. Artesãs, eu falo que são artistas também, né? Isso é arte, gente. Aí a gente vai dando uns toques para não ficar muito destonado. Por exemplo, eu fiz muito muito escuro ali. Agora eu vou vir com um pouco de branco. Essas que estão por cima, eu vou deixar elas mais clarinhas, mais luz.
Luiz, essas que estão por baixo, menos luz, mas não são menos doce, né, gente? Vamos deixar mais claro aqui. Essas que estão por riba. Quem já ouviu essa expressão? Não vem do México? Tô falando porque eles falam para tomar as tequilas, eles cantam aquela musiquinha adiante, arriba. Essa que eu estou colocando agora, ó, nessas daqui, são luz seca. É depois que a pintura já está seca, vocês podem vir com um pincelzinho sujinho de branco e dar essa luz seca aqui, ó. Eu tinha posto muito, eu passei para as próximas que tinha muito branco, tá? Aí a gente pode dar essa luzinha aqui, ó. Um pontinho de luz, deixa eu tirar o excesso aqui. Pode ser com o cabinho do pincel, pincelzinho menor, né? Fica muito show, hein? Vamos dar uma retocada aqui. Aí, conforme vocês vão pintando, vocês vão dando uma olhada.